Fala galera, beleza? Canal MyPad na área e hoje, galera, hoje começa pra valer a nossa Copa do Mundo da Liga Pestubers, galera. Pois é, e é nossa primeira Copa do Mundo da Liga Pestubers junto com a Top Pés Brasil. Pois é, pegamos o Uruguai aí num sorteio, tá? E estamos no grupo A. Galera, vale lembrar o seguinte, pessoal, que a Copa do Mundo da Pestubres e Top Pés Brasil é uma parceria aí da Pestubres com a Top Pés, que é o nosso patrocinador master aí. E o que acontece? É igual à Copa do Mundo, galera. Então a gente caiu no grupo A, a gente vai pegar os times, as seleções do grupo A. Pegamos o Uruguai, então vamos enfrentar o Egito hoje. O Douglas aí, vamos pegar o Douglas da Top Pés Brasil. Segundo jogo, vamos enfrentar o Cafa da Top Pés Brasil. E o terceiro jogo, vamos pegar o Rogério Eldon aí, parceiro da Pestubles, que está com a Rússia, né? Então, o primeiro jogo vai ser fora de casa contra o Egito, tá? Espero que vocês gostem. Já chega deixando o like aí, você que é inscrito, você que não é, se inscreva no nosso canal. E eu vou estar deixando no, na descrição do link aqui, na descrição do vídeo, galera, aí o link de todos os canais participantes do Grupo A e também da Top Pés Brasil e da Pés Tubes, beleza? Então espero que vocês gostem, acompanhem aí, curtem esse jogo, vai ser muito top, beleza? Então vamos que vamos pro jogo. E é isso, galera. Vai rolar o melão! Vamos embora, galera! Estreia aí do canal MyPES na Copa do Mundo, PESTUBERES e Top PES Brasil, com o nosso convidado aí e companheiro Douglas. E aí, E Douglas, aí, beleza, meu amigo? tudo Boa bom, Edson? sorte aí. Tranquilão? Beleza, velho. Boa sorte. Vai ser jogão aí, né? Vai, vai. Duas Estamos seleções preparados aí medianas. para essas seleções que a gente recebeu no sorteio. E só Deus, né? É. Boa sorte, bom jogo. Rapaz. 1-0. Gol! É do MyPES! É de Cavani! É o genérico, mas é Cavani! É o nosso principal atacante aí, galera. Tá aí, ó. O zagueiro do Douglas foi lá pra frente. Pensou que ia abrir ali pra direita, foi Douglas. Foi. Eu achei que você ia cortar para dentro ali agora. Aqui, ó. Olha lá, ó. Eu fui seco no corte. Isso aí Porque, eu. geralmente ali os caras cortam. É uma jogada característica do PES, né? Isso. Cortar seco e bater no RT, né? Ali você Isso é foi verdade. reto e me matou. 1-0, aberto o placar. Vamos embora. E aqui é isso, galera. A gente jogando, a gente interagindo com nossos companheiros, que a gente fala companheiros, a gente não fala adversário, né? Da Top PES Brasil aí, que é quem patrocina nossa liga aí da PESTUBERES. O Douglas faz parte lá. E é um prazer estar jogando com ele aí. Pra gente também é uma alegria grande estar participando da Copa do Mundo aí. Primeira, né, cara? Vai ser com certeza um divisor de águas aí pra essa alegria que a gente tem de jogar PES, né? Lembrando que pra gente não importa muita equipe, nada disso, né? Pra gente importa é o prazer de estar jogando PES com gente que joga limpo, né? Gente que Isso. joga, com gente que não tá aqui só pelo resultado, mas tá pela prática do jogo mesmo, né? Isso, justamente. Mas é ele! Eita! Não, Vamos! não, não, não! Não! Isso, meu goleiro! Ele deixou tu perder muito tempo. Rapaz, aqui eu tive que cortar mais uma vez pra. Ó, é aquilo que eu falo da jogada. Aqui, ó, ali eu ia perder pro zagueiro. Quando eu dei mais um toquinho, eu perdi o ângulo, né? E aí a única solução era contar com que você saísse com o seu goleiro, mas você não quis. Aí Não eu não quis brincar saí, de aí ser. foi a surpresa. É.
agora, lá na frente. Mas é assim, é incrivelmente demorada a resposta desses jogadores de times medianos, né? Então. Tem jogadores que são bons assim para a prática do jogo, mas ali agora, por exemplo, né, ó, eu tinha dado esse toque há muito tempo, né? Mas a resposta deles é muito demoradinha. E agora eu toquei a Isso bola atrapalha um para o pouco. de Isso cima. atrapalha. Olha, você viu agora aí, ó? Isso é a mesma coisa, ó. Isso atrapalha um pouco quem gosta Muito. de jogar em velocidade, né? Eu gosto de jogar em velocidade. Aí só dá nisso aí. Atrasa muito, ele perde muito tempo. Deixa eu ver aqui quem vai bater. Zagueiro não, né? Vou colocar aqui um mate aqui para bater escanteio. Zagueiro tem que ir lá dentro cabecear. Vamos lá. Fazer O aquele primeiro pau não gol. entra, não. E Não, aqui não. Esse é uma vez na vida que você vai fazer comigo. Outra coisa boa do PES é que a gente aprende, né? Com os próprios erros, né? Nossa, como é que uma bola dessa passa ali, Foi. hein? Isso, minha Ah, meu zaga. amigo! Vamos lá, vamos lá. Mas tá difícil, hein? Eu que digo que tá difícil. Olha, vê aqui a zaga como quebra, quando bate cabeça. Você apertei quadrado agora para ele chutar. Ele agora, vê lá, vê. Ele quer Nesse dar aquela momento aí famosa agora, ó, dominada, apertei né? quadrado para ele tirar a bola. Ele foi e voltou. Se o Salah fosse acreditasse, né? Escanteio aí para o Douglas, o Eu não sei o famoso que você fez Spire. agora que você me deu essa chance, hein? Spire. De novo, Ah, o Salah. Resumindo, pessoal, o Egito é só Salah aí. E o Uruguai só é Cavani e Suárez. O resto, juntando tudinho, não dá um. Mas o grupo nosso, né, Douglas, está muito equilibrado. Não é só. Tem o grupo quê? Egito, equilibrado, Uruguai, Egito, Arábia Saudita, Arábia Uruguai e Saudita outro. e. O outro eu não sei qual é, não. Eu vou passar aí para vocês aí, galera. Assim que acabar aqui no intervalo, eu vou passar para vocês. Fugiu da memória agora. Então. Chuta! Esse é o Suárez. Suárez acabou chutando aí. Vai passar o replay, pessoal, para vocês acompanhar aí, ó. No detalhe. Ó, ele conseguiu chegar. A recuperação do zagueiro é muito boa nesse futebol, a recuperação do zagueiro. Até para os zagueiros medianos, né? Até Eles zagueiro são mediano ele bem. consegue chegar à frente. Eles são bem rápidos mesmo nesta recuperação. E Agora! isso acaba equilibrando acaba equilibrando as partidas, né? Epa, não é pra Eu você. tenho um problema sério que é assim: eu não gosto de sair no chutão, sabe? Então você já percebeu isso ali, né? Isso, Que já. dificilmente você vai me ver dando um chutão, mesmo em risco, né? Ó, eu tenho uma dificuldade muito grande de fazer isso aí, ó. Porque eu vim numa. Eu jogo PES desde 2013 e a gente sempre prevaleceu o toque, né? Então, é complicado quando. Eita, a bola era em cima. Você acredita que eu ia dar a bola nesse rapaz aí de novo? Eu dei a bola nele e ele não foi. Ai, se Isso. passa, rapaz! Era para ir no meio das pernas ali do jogador teu, mas. Agora foi! Agora tá. Pegou, Ai, Muslera! Sai, Muslera, para goleiro! salvar o Uruguai! E ele comemora! Comemora porque foi uma jogadaça aí. Olha lá, ó. Jogada triangulada no talento. Quase saiu um empate aí do Egito. O Douglas tá indo para cima, mastigando. Isso, já tira. A bola era lá em cima, hein? Vai, tá difícil, hein? Ó pra isso! Não tô conseguindo sair. Então. Não, eu toquei a bola atrás aqui, ó. Ele tocou lá pro do meio.
Essa semana dessa atualização, meu amigo, veio Eu péssima, acho viu? que mudaram alguma, eu acho que mudaram alguma configuração nessa questão de passes, porque tá horrível para passar bola, tá muito ruim. Tá muito ruim. Para manter o controle da bola, eu também senti isso depois da atualização, né? Como eu falei já hoje, quando a gente estava Olha para brincando, isso. né? Não é desculpa de jogador, né? Mas a gente também tem que. Ah, não! Mas a gente tem que colocar os pontos fracos também do jogo, né? Porque a gente que joga PES gosta, mas a gente não, por gostar, a gente também critica, né? O que tá errado, o que tá ruim, né? Claro. Claro, e assim, é porque o pessoal tá tão acostumado, Douglas, a essa questão de dizer, ah, é chorão, ah, é chorão. Mas não é que É. seja chorão. É porque assim, quando o jogo tá bom, a gente fala, não, o jogo tá bom, a atualização foi boa, a jogabilidade tá boa, você tá vendo que tá liso, liso para você jogar. Só que, enfim, essas últimas Não é o atualizações caso, né? que foram colocadas aí, meu amigo, uma pior do que a outra, cara. Então, Douglas, o grupo nosso é o seguinte, e para vocês aí, pessoal, que está acompanhando aí o nosso canal, lembrando vocês que não é inscrito, se inscreva no nosso canal, ative o sininho aí para receber a notificação e também para você ficar por dentro também de todas as partidas. Aqui na descrição do vídeo vai estar um link da Top PES Brasil, da Liga PES Tubers, tá? E também dos participantes, dos canais participantes aqui de todos do nosso grupo, beleza? Então, Douglas, o nosso grupo ele é composto da Rússia, né? Da Rússia, do Arábia Saudita, Uruguai. Uruguai, que sou eu, né? E você com o Egito. A Rússia, quem tá com a Rússia é o nosso amigo Rogério Eldon aí. E o Cafa é quem tá Com a Arábia. com a Arábia Saudita, né? Eu vou falar para você, viu? Para nós foi um. Olha isso, rapaz, é muito feio. E para nós foi uma sorte o Cafajeste sair com a Sarabia, viu, cara? Porque o Joga muito, menino né, o joga Cafa, né? demais, joga muito o Cafa. Já disse isso para ele, a gente tá Tá lá, lá. empata o jogo aí, galera. 1-1. Coca, é o Gol! É Coca? gol do Não, é o Egito! Caramba. É o caramba. Esse faz gol. Caramba! Caramba, fez o gol! O Douglas Faz. empata e a galera vai ao delírio aí, ó. O Egito. Olha o lance, galera. Olha o lance no detalhe. Meu Coca Ele dá um pesou, cara. chutaço, Muslera, e a zaga fica só olhando. A zaga fica só Só olhando. olhando. Você vê? Você tem mais de 7 jogadores no Olha meio. O meu baixinho lá, ó. pra isso. Quem ia cabecear era baixinho. E aí sobrou pro Mate. 1-1. É o placar do jogo. Vamos pra cima. É o que Vamos tem nessa para hoje. Mas é assim, como eu estava falando, o Cafa, ele é um cara que joga muito, e ele é um cara escaldado assim de liga, porque ele joga também há muito tempo liga. A gente começou basicamente juntos aqui, né, jogando, né, 2012, 2013. E cara, a evolução do futebol do Cafa é assim algo espetacular, assim, sabe? Eu já roubei, ó. Eu não, ó, você não consegue, ó. Vamos embora, vamos embora, garotinho. Vamos, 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 vamos. Agora aqui é aquela história, né? Marcar quem Tá vem. Ó, não deu. lá. É Você vê? É gol! muito difícil porque você tem Gol! que 2 a jogar para atacar. 1! É do MyPES! Vamos que vamos! Putz, acho que eu cortei o. Tudo bem. Sem Foi mal, não foi estresse! falta de. É o costume já de apertar. A gente tem esse costume mesmo, esse hábito de apertar start, né? É porque Mas quando a é gente de está boa. jogando online, você não fica vendo É. muito reprise, né? Isso. Isso, roubamos a Rapaz. bola. Vamos embora. Eita, ó, atrasou a bola ali. Rapaz,
Ah, era aqui, era aqui. Tava Não! cantada a jogada, Rapaz, é rapaz. cada passo errado que a gente dá, bisqui. Olha isso, viu? O jogador do lado ali, era só ele cumprir a missão de É, de passar dar o ali. toque, né? Só, mais nada. Era um empate garantido de novo, sabe? Vambora, vambora. Não, aqui não. Agora tem Não, meu proteção. filho, desse jeito não. Desse jeito você acaba comigo. Olha. Aí tá ótimo. Rapaz, mas tá muito retardado o passe, Eita, né? vamos, Olha vamos, isso. vamos, vamos, vamos. Tá muito retardado esse passe. Tá doido, cara. Olha isso, cara. É Dali. muito feio. Enche o pé e quase que sai o terceiro. Olha aí, galera. Vamos ver aí o replay. Que chutaço. Ó. Quase, quase sai o terceiro gol. Tá na hora de mexer. O Douglas vai mexer aí. Enquanto isso, a gente vai piruar lá. Vamos ver o que ele vai fazer. E lembrando, galera. Lembrando que vocês aí que gosta de jogar PES, que tá cansado de My Club, entra no painel da Top PES Brasil, muito muito top, tem canal, vocês têm Master Liga, vai ter agora a Copa do Mundo, valendo, paga aí, vocês vão estar pagando a taxa aí, se eu não me engano, é de R$ 50, tá? Quem quer participar. E tem premiação muito bacana e ainda dá direito a vocês jogar Copa do Brasil, o Vale BR, vaga no BR, Varga no isso, vale BR, vaga no Varga na Copa do BR. Brasil, Varga no Paulista, não é isso, Douglas? Isso, e você ainda joga com os pro players, né, cara? Os caras que estão indo disputar PES League, disputar campeonatos de expressão internacional aí, né? Isso. Que falando em pro players, né, galera? Temos alguns pro players aí na nossa liga da PestuBers, que foi um convite aí, né? Na parceria. É, só Então. tem assim, se a gente for falar de um só dele, já acho que já mata, né? Que você vai falar do Gui Fera, o atual campeão mundial, né, cara? Pô, para Então, nós é um o nível é prazer jogar alto, né, contra esse Douglas? cara. O nível é alto e vale a pena, galera. Vale a pena vocês tá participando aí. Entrando aí na Top PES Brasil, Master Liga, baratinho aí, muito top, cada temporada aí. Copa do Brasil, tem, enfim, são infinidade de opções que vocês têm para não ficar só preso no MyClub, tá? Gastando seu tempo aí, tendo raiva com o derrubador, né? É muito importante. Lembrando também que todos os participantes desse grupo, que é o grupo A, né? Vai estar aqui na descrição do vídeo para vocês possam estar acompanhando também nos canais dos demais. E não deixa de prestigiar não, galera. Não deixa não. Entra no canal também da PestuBers para vocês acompanhar todos os jogos, todas as rodadas, tá? Essa primeira fase é um jogo só, certo? É o jogo único, onde na segunda fase será de dupla, tá? Aqueles jogadores que se classificar terão o direito de escolher mais um parceiro aí para a próxima fase. E na outra fase seguinte será de trio, né? Então vai ser muito bacana, vocês vão gostar muito dessa Copa do Mundo, beleza? 70 minutos aí. E aí, Douglas? Vamos que vamos. Eu acho que dá, eu acho que dá, eu acredito. Ainda mais que você errou esse. Ah, Olha não, pra isso! Como é que o não! zagueiro consegue tirar essa bola? Meu, Por como é que o pouco! zagueiro não tira essa bola? Olha isso, Olha olha só no isso! replay, olha aí, ó. Olha aí, cara, Que olha o que que falha! aconteceu ali, você É uma viu? bizarrice, Douglas. Você consegue, tenta tirar, você aperta quadrado e ele chuta no outro cara e a bola fica ali e não vai pra fora de jeito nenhum. É, aquilo que eu falava para você hoje é muito feio. Esses pequenos detalhes precisam ser levados em Arrumado, consideração para corrigido, isso. as Olha próximas aí. versões. Pois é. Agora, Edson, vou falar uma coisa para você. Essa última atualização me assusta, sabe? Porque, rapaz, mudou demais assim a forma de tocar a bola. Sei lá se é uma impressão minha, se é aqui que está acontecendo.
Mas tá, olha isso, ó. Você viu agora? É muito. Tá acontecendo algo assim que eu não tinha visto ainda nesse PES, assim, com tanta bizarrice, assim, Olha o cara. gol. Pois é. Gol! É do MyPass! E é o terceiro! Ele deixa a bola passar ali, ó. Deixadinha. Chutaço. Dessa vez não deu pro nosso amigo goleiro Mohamed Hamhan. E é o que o nosso amigo Douglas está falando aí. É muita bizarrice, realmente, Douglas. Tomara que eles não tirem modelo dessa última atualização pro próximo jogo, viu, velho? Vamos embora. E foi embora. Ele vai dar voltando. Ah, que é isso, Olha, o meu cara? zagueiro saiu da bola sozinho. Sim. E se eu Isso, for zagueiro, o meu escanteio. foi o atacante. Oi? O seu que saiu da bola foi o zagueiro, o meu que saiu da bola foi o atacante. Isso, tira. Olha isso, rapaz. Foi embora. Foi embora. Vamos, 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 vamos. Golaço! Ele pensou. Douglas pensou que ia dar por cima, Douglas. É. Na verdade, eu desanimei a hora que aconteceu o passe errado lá, você viu? É. A hora que ele. Lá atrás, ó, no replay você vai ver ele. Agora já nem mostrou ali, mas o zagueiro, o Olha. meu jogador dentro da tua área, deu um passe lá pro meio de campo, cara. O que é isso? E depois que você mexe o goleiro, já era, velho. Já era, Não, porque aí não veja tem aí, ó. como. Você tenta mexer o goleiro, quando você mexe para um lado. Eu pensei que ele ia perder esse gol ainda. Agora aí, ó. No momento que eu chutei, que o teu goleiro veio para dentro, aí eu É, chutei. eu Aí voltei, ele né? ainda tocou Era na fazer. bola. Esse teu goleiro é muito bom, Douglas. Ele, velho. Mesmo levando os gols aí, os gols, né? Mas ele é muito bom, ele evita muito ainda. Epa! Olha o gol. Olha isso, E ele deu falta ou ele deu rapaz! impedimento? Ah, deu Impedimento. impedimento. A perninha de Salah ali, ó. Mas isso aí, o segundo gol aí, ó, do Egito. O juiz deu impedimento. Vamos que vamos. 84 minutos, pessoal. E 4-1. Vale lembrar que essa é a primeira rodada aí da Copa do Mundo. Temos mais dois jogos para fazer com o Rogério Edom aí com a Rússia, né? É, e temos também a Arábia Saudita aí com o CAFA da Top PES Brasil. Pega, o nosso grupo veio CAFA e o Douglas da Top PES Brasil e tem eu e o Edom da PES Tubers, né? Opa, isso é falta, juiz. E Douglas, tem seleções aí, Douglas, tem grupo, tipo o grupo mesmo da Bélgica, Inglaterra e Panamá. E a outra, eu esqueci o nome agora, que é do Clavico aí, do canal Clavico. É, os caras é tudo jogador bola branca. É tudo Imagina, né? bola branca os caras. É, mas eu acho que esse futebol aqui, ele já foi um. Ele já teve momentos melhores, assim, para se jogar, independente de categoria. Por isso que eu tô achando esquisito, depois dessa atualização, já não vinga muito o que que é bola branca, bola preta, É. bola. Porque o passe ele vai ficar retardado para qualquer um jogador, né? Até para o Ronaldo, né? Isso é Assim, verdade. ele domina a bola com lentidão, né? Não vai Tá aí, ser a galera. mesma. Tá aí, 4-1, fim de jogo. Pronto, galera. Tá aí, fim de papo. Como eu passei aí, fim de jogo pra vocês. Quem gostou, deixa o like. Foi nosso primeiro jogo. Jogo de estreia aí, como vocês viram aí, com a parceria com o Douglas, né? A gente fez esse jogo pela palha aí também. Foi bem bacana, bem divertido. Valeu muito a pena ter feito esse jogo. E o próximo jogo, galera, vai ser contra o CAFA agora. É, a gente vai fazer, tá jogando contra o CAFA.
tá? É, Uruguai e Arábia Saudita. Então não deixe de acompanhar o nosso canal. Ativa notificações aí para que vocês possam estar por dentro de tudo. Beleza? Lembrando mais uma vez, galera, que vocês se inscrevendo no canal da Top PES Brasil e também na PES Tubers, todos os jogos de todos os grupos vai estar disponível na PES Tubers, no canal da PES Tubers. Lembrando também que na descrição do vídeo eu também vou deixar, que eu esqueci de falar no começo, o link da tabela aí da classificação, beleza? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado mesmo, desse jogo, esse jogaço aí, muito divertido, a interação muito bacana aí com o Douglas. E eu gostei muito. Beleza, galera? Um grande abraço a todos. Fiquem todos com Deus. Até a próxima, se Deus quiser. Fui!